Ai, ai. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. TB Blackjack, aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 TB Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zaganaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Ele, mamãe. Mamãe. Oxi, que porra é essa? Wait, no mames. Wait, desapareceu chingo de gente, huevón. Ali! Ai, o Ali caiu, caralho, velho, não. Ah. Ei, tive até uma magia que nem Nacho tem, mas não pega os vigilantes. Ué, aí é fácil, hein, gordão? Caçando hunt de level 200? Deve ser. Nacho tá. Morreu. Não tem como. Tá bom.
Mentira! Mentira! Someone has a burst soul. I have it. I'll get it. I'm gonna explode. Top left. I don't have mana. I'm not on your screen. Oh, fuck, I died. She's dead. She's dead. God, get out. Out, out, out. Everybody out. Just go. Just go. No. Oh, shit. I almost died. No. No. Não, não viaja, mano. Não, mano, eu tirei a mão do teclado, mano. Não devia ter tirado a mão do teclado, mano. Aí eu não deu tempo de puxar o tema. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Uai! Ave Maria! Que susto da porra! Ave Maria! Esse daqui... Ai, ai, morri! Ai, caralho, mano! Meu Deus, mano, esse cara é o pior da história, velho! O pior player da minha vida! Ele morreu pra bicho! Que merda, cara! Aí vai, 3, 2, 1. Ai, que coisa bonita. Ai, ai. É o V-mail. Primeira vez, mano. Aqui por causa da guerra. Valeu pela fogueira, Marco. Tamo junto, bebê. Aqui por causa da guerra. Nada. Tem o Chique e Patinha. Ai, papai. Estou muito caliente, papito. Nossa, quanto esqueci na conta ali. Partiu, Menera. Tá aí, mano. Show. Vai fazer lá, ô. Vai fazer lá. Vamos lá ver. Ah, cola aí, galera.
Ó, caralho. All your calibration, do the mumble like a crazy nigga.